Nenê, dá tchau pra mamãe. Dá tchau pra mamãe. Tchau, pai. Devagar. Dá tchau pra mãe. Dá tchau pra mamãe. Vai. Vai. Já. Já. A perna. Sai daí, neném, sai. Não, joga no pai, joga no pai. Vai não. Joga no tênis do papai. Joga no tênis do papai. Neném, olha aqui, neném. Vai lá, Nê. David, joga no tênis do papai. Pega areia e joga lá no tênis do pai. De novo. Eu vou começar a pegar, vou encher a mão de areia e jogar em você. Ajuda ele, moço. Vai, desce. Você vai sair, ô. Dá tchau pra mamãe. Uia. Vai, desce. Desce! Desce, nenê! Dá tchau, tchau! Desce! Olha o nenê atrás de você! Olha o pé! Agora pega um pouquinho! Agora taca na areia da mãe! Sai daí! Sai daí! Sai daí! Sai! Sai pro nenê descer! Pega areia agora pra pôr no tênis do papai. Na mãe. Não, no pai. Pega areia, leva no tênis do papai. vai lá, dá um chute na canela do papai. Olha essa sala, olha o tamanhozinho fazendo um castelo. Ai, tia. Desmonta, filho, o castelo da Sassá. É de volta. Pisa em cima, nenê, pisa em cima. Pisa. Pisa no castelo da Sassá. Não. Sassá, sim. Ó. Oxi. Vai lá dar um beijo no papai agora, vai. Papai vai embora lá, tá chorando. Vai lá dar um beijo no papai, vai. Até. Mô, ele vai cair. Dá tchau. Mostra o dedo. Dá tchau pra mamãe agora que a mãe vai desligar.